Mais um vídeo aqui no canal e hoje, gente, nós vamos jogar 99 noites na floresta. Como vocês podem ver aqui, ó, eu tô com isso tudo aqui de madeira e esse garoto aqui tá me ajudando. Eu sou um lenhador. Ele tá pegando ali negócio pra mim, galera. Esse aqui é o meu ajudante aqui. Ele corta madeira e eu vou pegando lá ele. Ó, gente, nós tá botando aqui. Pronto, já vamos acender já, galera. Acende aí, lenhador. Bora acender. Ó, gente, já tá bom. Aí nós joga tudo aqui, gente, ó. Aí a gente já deixa a nossa fogueira boa já. Aí no outro dia nós explora, né, galera? E tá quase no level 4, sabia, galera? Nós pegou todos os negócios aqui do mapa, galera. Todos não. Todas as madeiras aqui do mapa, menos as grandes, que a gente não tem machado bom. Não, galera, já vai ficar quase no level 4. 4, galera. Joga Ó, gente, as madeiras tudo. já jogamos. Ó, galera, eu vou lá explorar. Aqui o Boku. Olha, gente, vamos Tem tentar... carvão. Vamos tentar achar carvões. Aqui, ó, a gente vai focar pra colocar a fogueira no level max. E hoje, gente, o vídeo é botando a fogueira no level max. Vai ser isso aí. Aí vai ser um outro vídeo que eu vou, tipo assim, só não morre, tá, Caleb? Gente, Caleb já tá salvando a criança já. Nossa, eu vou pegar. Caleb quer morrer, gente. Eu não vou salvar. Só peguei umas Berry, the beacles, bombs. Ó, gente, bora lá voltar pra fogueira. Então, pegando. Ó, gente, já peguei aqui algumas madeirinhas. Perde coelho. Ó, gente. Peguei 20 madeiras aqui. Consegui. E eu botei aqui na bancada. Bora. Machado bom? Não. Saco bom. Olha, gente, duas casas no mesmo lugar. Rapaz, gente, nós tá bom, hein? Ó, eu tô tentando assim achar um baú de rubi, gente. Que eu já achei nenhuma. Eu já achei já, só que eu não gravei pra vocês. Eu já abri. Porque a internet tava muito fraca. 2 baús. 3, 4. Tá doido, hein? Caleb, só pra achar um baú. Eita, ferro. Ah, esquece que umas casas aí tem lobo, tá? Eita, ferro. Eu comi carne crua e quase morri. Bora lá, gente. Tomara que venha um saco bom. Bandagem. Eu não vou usar porque esse Caleb não... machado bom. Eita, ferro. Sou Homem-Aranha. E agora eu vou matar um lobo. Olha, gente. Ó, Caleb, toma o máximo de cuidado, tá? Aí! Por um de vida que eu não consigo matar o lobo. Olha lá, gente. Bora ver qual que é esse baú aqui, gente. Só pra ver. Que eu sou fofoqueiro. Ah, 2 normais num lugar só? Você tá doido? Vou passar aqui, né? Quero nada não, meus amiguinhos. Ô, gente, achei um hospital. Rapaz, gente. Que comeu o marinho. Que comeu mingau. Like it. Você não fez a quest do cara? Não. Eu já fiz. Eu não tenho pé de coelho. Eu já fiz, já peguei a lança. Tô evoluído, pai. Agora eu vou matar uns 2 lobos. Vem, Gimme Revenation. Vem aqui no hospital, Caleb. Aqui tem umas cadeiras que dá ferro. Ah, não. Viu? Quer ser explorador? Quer ser explorador, né, gente? Pra ver se eu consigo. Era pra pegar comida, velho. Morto. Você tem bandagem? Não. Não? Tá vendo que eu tenho? Cadê o Não baú? fica gastando muito não, porque lá em casa só tem um pouco. Oxi, cadê o baú que fica? Tá aí embaixo. Ah, não. Não tem baú. Tem. Vai lá em cima, vai lá em cima. Eu já vi, já. Mas tem a recompensa do baú. E era um machado bom. Uhum. Bora lá, né? Salvar esse menino. Só que tem 2
Tô. Ó, só não mata o lobo, tá? Que eu quero me vingar dele. Morreu hoje, hein? É tu que tava longe, por isso. Aí. Vai, os dois lobos. Tô te levando assim porque ainda não tem um saco bom. Vou deixar aqui nesse pedaço aqui. Minha vontade é não salvar. Ele revive. Tá quase no 5. Missão um bifinho e bora lá agora. Ó, esse parquinho que ainda não vi. Vou lá pegar comida. Tá, só não morre, tá? Sim. Porque eu não vou te salvar mais, não. Eu sei. Não explora também, é melhor se explorar. É quando a gente for salvar a criança, aí nós pega as comidas que dropam. Nós já matou o lobo aqui. Você tem saco bom? Não. Vê que Deixa lá no fogueiro. Aham. Já consegui aqui o saco bom, gente. Vou matar mais lobo pra conseguir mais comida. Tá. Porque daquela hora eu só morri, sabe por quê? Tava com pouca vida. Aí é ruim. Eita, gente, aqui tá cheio de lobo. Lobo é minha especialidade de matar. Eita, fé. Só que... Eita, sai. O que é? Lobo alfa junto com os outros lobos. Onde é que tu tá? Eu tô... Não sei. 2 casas. Gente, sou doidão. Tinha 2 cultistas lá. Eu peguei só as peles de lobo lá pra mim, né? Eu não vou usar kit médico, porque Caleb só morre. Aí por isso. Daqui, senhor. Você matou o lobo daqui? O lobo? Uhum. Você nem abriu a porta, né? Abri. Bom, gente, fogueira no level 5. Já estamos perto da nossa chegada, da nossa mente. Agora eu vou lá para as extremidades. Ó, gente, como vocês acham itens bons, tá? Vai nas extremidades do mapa. Quem não sabe o que é extremidade, é tipo o finalzinho do mapa, tá, gente? Pra quem é iniciante ainda nesse jogo. Ah! E Vem é? aqui, lobo. Olha aqui, senhor. Não. Vem, lobo burro. Ó as bocas. Ó a boca no meu ouvido. E ainda, eu sou burro demais. Ó, gente, nós só vai deixar a fogueira no level máximo e é isso. Sabe o que aconteceu comigo? Se eu matar o lobo. Você tem uma lança? Não. Vem aqui naquela casa lá que você pegou um baú. Vem aqui onde é que eu tô. Pera, eu vou abrir aqui um baúzinho, né, de burro. Gente, bora abrir aqui. Ai, não sai lobo. Sai lobo. Eita ferro, gente. Vou morrer. Tem que usar o kit médico. Vou só pegar esse aqui só. Vou meter o pé. Vou entrar aqui. Você tem... Vou entrar aqui nessa casa aqui e vou tentar despistar ele. Bora. Pronto, gente. Consegui despistar um pouquinho ele. Nossa, estilo, estou aqui na porta. Bora ver o que vai vir. Você tem pele de Lucrei. lobo? Você já fez a missão da pele de lobo, do caçador? Ainda não. Ei, eu mandei você procurar uma cama aí, você não procurou não, né? É. Bora lá, gente. Nossa fogueira. Gente, eu tô pegando... Ó, gente, quando eu pegar várias hospital. coisas, eu já volto com vocês, Hospital. tá, gente? Se eu conseguir algum baú bom aqui. Pronto, gente, já negociamos aqui, né? Já negociou no ataque. Aqui, ó, uma pele de lobo. Como é? Ó, gente, peguei várias coisinhas. Quase que eu morro, tá? Passou a Aqui o pé de coelho. Pera. Ó, gente, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui, tá? Aqui, ó.
sei se vai dar pra fazer a farm que eu tava querendo. Aí tem que negociar aqui, negociar aqui. O negócio é bom sua para as crianças. Ó, gente, nós só vai Não, ter... daí, por favor, deixa eu fazer. Não, calma aí. Ó, você sabe que você Vai logo. Bora. Ó, gente, eu vou tomar essa comidinha. Você sabe que tem pé de coisa. Pegar aqui esse pé. Ixi, tá dando... Você ainda tá nesse negócio aí? Não. Já plantei uma velha. Agora uma lança. Lança. Aí agora, você tem pele de lobo alfa? Não, até eu tô querendo. Bora salvar a primeira criança? Gente, nós já vai salvar a primeirinha criancinha. Bora naquele jeito lá que a gente vê na internet. Ó, gente, eu vou tentar salvar a primeira criança, tá? Pronto, gente, já vamos salvar aqui a primeira criança, né? E é isso. O baú é qual? É ruim? Aham. Ó, gente, já bora salvar a outra criança já. Bora, aqui é rapidão, aqui é rapidez. Não, Ah, vou pegar o baú. eu não. Baú é bom. Esse baú eu não quero, não. Aqui os lobo alfa tem como fazer isso também. Só que vai ter que fazer com todos. É. Porque eles vêm. Quer visão melhores. Bora lá, gente. Já tô aqui com fome. Vou comer só um bifezinho. Ah, é? Tem uma lanterna aqui. Primeira Bora fazer criança. speedrun. Será que aí e salva ela já ou não? Não, depois. Bora, gente. Gente, quando amanhecer eu volto com vocês pro vídeo não ficar tão longão assim. Gente, não deu pra negociar, morri. Por causa desse burro aí que morreu primeiro. Então, gente, eu morri e depois que ela falou morreu. E foi isso o vídeo. Tchau, gente.